Olá, gente boa, meus santos e minhas santas. Este domingo, simbolicamente, é muito rico. Celebramos a ascensão de Jesus, mas também o Dia Mundial das Comunicações Sociais e, evidentemente, não podemos esquecer, celebramos também o Dia das Mães. Celebrar a ascensão de Jesus é proclamar sua vitória sobre a morte, é anunciar nossa futura ressurreição e renovar nosso compromisso com a missão de ir para o mundo inteiro e anunciar o Evangelho a toda criatura. Os biblistas concordam que a parte final do Evangelho de Marcos, ou seja, o capítulo 16, os versículos de 9 a 20, não foi escrita pelo evangelista, mas foi acrescentada por algum autor ou pela comunidade onde o Evangelho foi difundido. No entanto, todos também concordam que esta parte é inspirada e também canônica. Ou seja, para mais detalhes, mais informações, veja, por exemplo, a notazinha de rodapé na Bíblia de Jerusalém. O texto de Marcos 16, 15 e 20 é a segunda parte dessa inserção e aborda os seguintes temas: o envio dos 12 em missão, depois os sinais que os acompanharão e da elevação de Jesus aos céus, que é o outro tema, e finalmente o início da missão dos discípulos. Celebramos hoje, então, essa ascensão, a subida de Jesus ao céu. Deus Pai manifestou sua força em Cristo quando ressuscitou dos mortos e o fez sentar-se à sua direita nos céus, está na carta aos Efésios. É isso que o apóstolo então nos diz. E diante dessa revelação bíblica, fica a pergunta: o que é mais importante para nós, discípulos de Jesus? Tê-lo junto a nós na terra ou tê-lo junto ao Pai no céu? Aparentemente, o mais importante seria ter Jesus conosco aqui na Terra. No entanto, para nós é muito mais importante que Jesus esteja junto ao Pai no céu, como ele mesmo afirmou. É do interesse de vocês que eu parta, ou seja, para o céu, pois se eu não for, não virá a vocês o Espírito Santo. Se eu for, ou seja, para o céu, o enviarei a vocês. Isso está em João 16, 7. Portanto, a celebração da ascensão, da subida ou elevação de Jesus ao céu, nos remete diretamente para a festa que celebramos, então, no próximo domingo, Pentecostes, o derramamento do Espírito Santo. A importância de Jesus subir ao céu e não permanecer conosco fisicamente na terra aparece também em dois textos da carta aos Hebreus. Cristo é capaz de salvar definitivamente aqueles que, por meio dele, se aproximam de Deus, visto que ele vive para sempre para interceder por eles. Está em Hebreus 7, 25. Uma outra passagem nos diz assim: Cristo entrou no próprio céu, a fim de comparecer agora diante da face de Deus a nosso favor, que também está em Hebreus 9, 24. Eis o motivo da nossa alegria e também da nossa esperança na subida de Jesus ao céu. Ele está lá diante do Pai, intercedendo por nós. Ele lá em nosso favor para nos salvar, ele está lá em nosso favor para nos salvar definitivamente, colocando-nos no coração do Pai. Há algo
que precisa ser esclarecido para nós. A nossa compreensão do que seja o céu. Embora o céu, materialmente falando, esteja infinitamente distante da terra, o fato de Jesus subir ao céu significa não um distanciamento infinito de nós, mas uma extensão do seu poder sobre toda a terra e sobre todo ser humano. Aqueles ou aquele que está no céu tem poder sobre todos os poderes que atingem os seres humanos na terra. Aquele que é exatamente por isso que Jesus afirma aos seus discípulos antes de subir ao céu: todo o poder me foi dado no céu e sobre a terra. Isso significa que nada do que nos atinge na terra está acima do poder de Jesus de nos salvar. Nenhuma força terrena está acima da força redentora de Jesus, a quem o Pai concedeu o poder sobre todo ser humano. No domingo de Páscoa, o apóstolo Paulo nos convidou a buscar as coisas do alto, onde Cristo está sentado à direita do Pai, lá na carta aos Colossenses, se vocês lembram, capítulo 3, versículo 1. Em qual momento do nosso dia a dia nós nos voltamos para o céu ou nos ocupamos com as coisas do alto? Quantos de nós, apesar de nos considerarmos cristãos, vivemos na prática como homens e mulheres meramente mundanos? Quem de nós se lembra do céu? Quem de nós tem consciência de que não é um cidadão do mundo, mas um cidadão do céu? Quem de nós se recorda dessa palavra? A nossa cidade está nos céus, de onde também esperamos ansiosamente como Salvador, o Senhor Jesus Cristo, que transfigurará nosso coração humilhado, conformando-o ao seu corpo glorioso, pela força que ele dá poder de submeter a si todas as coisas. Isso está na carta aos Filipenses, no capítulo 3. Os Atos dos Apóstolos nos afirmaram: esse mesmo Jesus que foi levado para o céu virá do mesmo modo como vistes partir para o céu. Essa verdade deve estar no horizonte da nossa existência humana. Nossa vida caminha para o encontro definitivo com o nosso Salvador. Nosso corpo, exposto a tudo aquilo que fere o nosso mundo, está destinado a ser transformado no corpo glorioso no céu. Enquanto cristãos, nós somos membros do corpo de Cristo, que é a Igreja, cuja cabeça já se encontra no céu e cujos membros do corpo estão igualmente destinados ao céu. É por isso que nossa Igreja afirmou, como nós rezamos nessa oração, na oração da coleta, no início desta celebração: ó Deus Todo-Poderoso, a ascensão do vosso Filho já é nossa vitória. Membros do seu corpo, somos chamados na esperança a participar da sua glória. São muitas as pessoas do nosso tempo cuja vida perdeu o horizonte. Tornou-se uma vida sem esperança, uma terra que perdeu de vista o céu, uma vida incapaz de transcendência. É daí que nasce a nossa missão. Antes de subir ao céu, Jesus confiou uma missão aos seus discípulos: serem suas testemunhas em todos os lugares, em todos os tempos, a todas as pessoas, até os confins da terra. Vão pelo mundo inteiro e anunciem o Evangelho a toda criatura, é o que Jesus nos diz lá em Marcos 16:15. O evangelho que somos chamados a anunciar deve sê-lo com a nossa vida, com a nossa conduta, antes de mais nada. Se for preciso, usaremos de palavras, como disse São Francisco de Assis.
O evangelho que somos chamados a anunciar é, segundo o apóstolo Paulo, força de Deus para a salvação de todo aquele que crê. O evangelho que temos a missão de anunciar não é um texto bíblico, mas uma Páscoa. Jesus Cristo, crucificado e ressuscitado. Perdão para quem está no pecado, cura para quem está enfermo, luz para quem está no escuro, libertação para quem está preso, ressurreição para quem está morto. Que o Espírito Santo nos capacite sempre mais para essa missão. E dando continuidade a esse nosso momento de oração, eu me coloco na presença de Deus como de costume. Recolho-me imaginando o lugar e também ali onde Jesus está com seus discípulos, né, reunidos na Galileia. Peço aquilo que quero: andar pelo mundo testemunhando com a minha vida de filho, de filha, o amor do Pai a todos os irmãos. E buscando tirar proveito, deixo ressoar em meu coração toda a densidade de cada uma dessas palavras. Mas hoje também quero encerrar esse nosso momento de oração, lembrando e rezando por essas pessoas muito especiais em nossas vidas, as nossas mães. Obrigado, ó Deus, pela mãe que me destes. Sua presença serena inspira-me confiança. Seu serviço constante ensina-me a amar. Sua vivência simples desperta-me para a fé. Seu olhar profundo inspira-me bondade. Sua ternura leva-me a acolher. Seu semblante tranquilo fala-me do teu rosto materno, ó Deus. Neste dia a ela dedicado, o universo inteiro canta, Senhor, as maravilhas que operastes nesta criatura tão bonita, obra-prima de tuas mãos. Acompanha, Senhor, minha mãe, nossas mães, nas alegrias e nas lágrimas, nos trabalhos e nas preocupações. E quando suas forças diminuírem e a idade avançar, que redobre a minha ternura, para que a solidão não a possa alcançar. Abençoa, ó Deus, a minha mãe, as nossas mães. Abençoa também todas as mães que sofrem, e principalmente nesses dias tão dolorosos para os nossos irmãos, as nossas irmãs, as nossas mães no Rio Grande do Sul. Que o Deus de ternura seja sinal da presença nas vidas das nossas mães. Um ótimo e abençoado Dia das Mães para todos nós.